você recortou na plotter? Recorta na plotter e depois você faz a transferência com a prensa térmica. A máquina vai fazer uma impressão em silk diretamente na camisa. Ela passa cor por cor? Vai depender.
primeiro o branco e depois vem as cores? Ou é direto? Não, não tem branco. Não tem branco? É porque o branco é muito pesado, é difícil de trabalhar. A gente não recomenda. Ela até trabalha, você dá pra usar. Mas aí, nesse caso, ela imprime em tecido escuro ou só branco? Então, ela não tem tinta branca, então fica ruim pra tecidos escuros. Ah, entendi.